promoção de rodas aí, pessoal. A promoção aí do cartão aí 10% em 10 vezes aí no cartão. Agradecer aí a todas as empresas aí que estão participando com a gente, pessoal da Polícia Militar, pessoal da Guarda Municipal que está dando todo o apoio pra gente aí, Então vamos aguardar, vamos fazer um link aí com Alexandre Gromon. Eu vou ligar pra ele. Não dá pra encostar no microfone? Aumenta aqui o áudio. Eu vou ligar pra ele. Vamos ligar. Lembrando, pessoal, nós temos uma rifa do Fusca. Falta um pouquinho mais de 100 bilhetes. Vai sair aí hoje, aqui do evento, o ganhador do Fusca 1300 aí, azul esmeralda, que está aqui na esquina, com uma discreta laço vermelho. Por favor, pessoal, por R$10 aí você pode comprar a rifa e sair com o Fusca show de bola. Ele está à disposição aí para você dar uma olhada. Oi? Consegue? Só. Estourou? O amp que eu tava tocando estourou. Teste. Pronto? A pessoa que eu queria ver. Alô? Alô, estamos ouvindo já tá no evento, Alexandre Gromon. Então, já estamos ao ar? Já está no ar. Então eu queria dizer algumas palavras aí pro pessoal, né? Já posso começar? Já pode, estou aguardando você. Então tá bom. Então, minha gente, evoluindo sempre, o Dia Mundial do Fusca integra e mobiliza, não é verdade? Quando lancei essa data em 1993, na cidade alemã de Bad Camberg, após 4 anos de trabalho, de conciliação e convencimento entre vários clubes internacionais, era difícil prever o alcance que este evento internacional iria atingir. Em sua 17ª versão, o Dia Mundial do Fusca assumiu uma outra função. A partir de uma ideia do Marco Rebuli, que está aí com vocês, de Curitiba, foi feito um levantamento dos eventos que seriam realizados na mesma data, a saber, 24 de junho. O domingo seguinte, da data efetiva, que é 22 de junho de cada ano, o resultado foi surpreendente. Mais de 67 clubes, tanto no Brasil como no exterior, se uniram nessa bandeira, formando um mega evento que ultrapassa as fronteiras municipais, estaduais e nacionais. Com isso, o evento, que na realidade surgiu de uma expansão do conceito do Dia Nacional do Fusca Brasileiro, aplicado em nível internacional, assume a sua ampla finalidade de dar incentivo à manutenção dos carros e de sua história. Países como o Paquistão na Ásia comemoram o Dia Mundial do Fusca, mostrando definitivamente que o afeto pelo Fusca não tem fronteiras, cor e religião. Podemos dizer que ele é um símbolo da universalidade. Em Curitiba, o evento conta com o apoio da Copava, que participa também das atividades de preservacionismo de carros antigos nesta pujante cidade. Pujante e querida cidade. Todos os fuscamaníacos agradecem a esse apoio que possibilita a realização de eventos de qualidade. Parabéns a todos que participam dos festejos do Dia Municipal do Fusca em Curitiba, reunidos no estacionamento do Tribunal de Contas no Centro Cívico, e em muitas outras cidades do Brasil e pelo mundo. Que esse espírito de congressamento resulte numa grande energia para tocar os projetos de preservação do Fusca e de sua história entre nós, abrindo espaço para todos os carros equipados com o valente motor VW Boxer refrigerado a ar. Isto poderá resultar, inclusive, na formação de uma federação brasileira de clubes Volkswagen antigos. Trabalho que está sendo iniciado com o levantamento dos clubes brasileiros. Agradeço muito a essa oportunidade de me dirigir a vocês. Dou meus parabéns ao Rebuli, à sua equipe de organização, à Copava e a todos vocês que estão
estão aí festejando o nosso querido Fusca. Muito obrigado. Salve de palmas aí, pessoal. Diretamente de São Paulo, aí o criador, né, o Alexandre Bernot aí, o criador do Dia Mundial do Fusca. Muito obrigado, Alexandre, né? Vamos desligar aí o link, beleza? Muito obrigado, tudo de bom. Um abraço. Bem, pessoal, quem quer o sorteio da camiseta? Todo mundo, né? Então vamos fazer aí, vamos verificar. O set dela. Então, galera, Vou sortear. a roda aí, das cores, 5730, 15, escala 5,5. Pretinho diamantado, novidade. Pra quem não ganhar, temos desconto bom, preço bom lá pra vender na loja. Quem não conhece vai conhecer, tem bastante modelo, estamos entrando agora nesse mercado de roda, acessório. Então estamos com bagageiro, estamos com estribo, estamos começando devagar, mas a gente viu que o mercado tem uma galera muito fiel e estamos investindo. Então, para quem quiser dar uma passadinha, conhecer um pouquinho melhor, estamos ali no locais 55, próximo à rodoviária velha. É isso aí. Valeu de Batista. Bem, pessoal, precisa que todo mundo ganhou camiseta, coloca a camiseta, precisamos fazer uma foto, pessoal. Precisamos de uma foto aí, pessoal. Porque vamos sortear a roda aqui, que vocês vazam tudo, velho. Certo? Vamos fazer uma foto aí, pessoal. É a Aline da cúpula da Copava. O pessoal vai esperar o Fusca. Aline da Copava. Aqui, ok? Fazer, pessoal, onde pode ser feita a foto? Lá, ó. Lá no meio. Pessoal, vamos ali fazer a foto, pessoal, por favor. Balança aí, acorda bastante aí. Vamos ver que vai sair com o Fusca aí, pessoal. Aí, vamos lá, Daniel. Pega um papelzinho. Quantos aninhos tem? 4 anos. 4 anos, vai sair. A mão dessa menina aí vai sair o ganhador do Fusca aí da rifa. Um só. O ganhador aí da rifa do Fusca é o Fernando de Queiroz Matinache. Júnior. Daqui não. Fernando de Queiroz Matinache. 9635 4168. Desculpe, o número 1074. 1074. 1074, tá aí não? Bom, de acordo aí com o que vocês acertaram com a Copava, né? Você vai entregar aí o presente aí pro... Isso. Uma salva de palmas aí pra vocês dois aí, pessoal. E até o ano que vem aí, pessoal. Pessoal, vai ter uma coisa aí que você levar. Pode levantar a bala aí, irmão. Agora com vocês a banda aí, Matinas Banda. Pessoal, esperar aí, segundo nosso...
a bicicleta ali, ó. Roda, cara. Correr a roda a hora que tira. Só o seguinte, a pessoa que mais aplaudia a banda.